Certo. Certo. Perfeito, entendi. Tudo bem. Ok. Aqui tem alguns marcados aqui e outros não. Configurações locais, configurações globais, redefinição global da SIMNET, histórico de alarmes. Isso, o resto não está marcado. É o waypoint rotas, trajetos, pilotos automáticos, registro do dispositivo. Está reiniciando. Você é de Porto Alegre ou é de Floripa? Não, onde você é? Porto Alegre, então com essa pessoa. Não é que não, acho que foi. Você recebeu o pessoal da Quanto, né? Paradeiras. Eu fui representante da Quanto aqui por uns 5 anos aqui em Salvador. Foi. Tá, apareceu aqui agora. Ah, desculpa, já. Já foi, aí tá aqui agora na tela. Deveria configurar esse dispositivo para ser uso normal agora. Ok, ele pergunta se milhas, nós milhas náuticas no caso, né? Isso. Escolho. Tudo bem. Escolher transdutor. Não. Não. Eu não tenho não. Relação à rede. Configura o rede agora ou não? Certo. Você já sabe isso aí de qual é salteado, é, Thiago? Você já sabe isso aqui de qual é salteado? Pra gente tá sendo um mundo novo aqui o BG, nunca tinha usado não. Deseja alterar a seleção de dados da carta para exibir as cartas inseridas. Melhor sua experiência de navegação com o aplicativo BG. Aí fala que ou começar ou agora não. Isso. Não, tá, não, agora não, né? Ok. Tranquilo.
Pronto, aí certo? É, abriu a tela de navegação aqui agora. Certo, senhor. Aí depois quando ele encostar, bota o outro. Obrigado, senhor. O motor tá no carro, mas eu pego, pode deixar. Certo. E o motor? Tá no carro, tá na mala do carro. Tá lá no carro pra trazer? Dá pra você pegar, senhor? Tá no carro pra trazer ou dentro do carro? Tem. Tá dentro do carro do senhor? Tem no meu carro, na mala. Pode trazer, né? Pode, senhor. Se você puder fazer esse favor, eu tô configurando o negócio aqui, viu? Perfeito, certo. Escolher a fonte, né? Ok. Até o nome coincidiu, né? Desculpa, não entendi. Sim, certo. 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 Clico nela. Ah, tá. Certo. Entendi. Não. Eu clicar, tem aqui. Dá pra esse grupo, né? Tem padrão. Certo. Tem grupo, tem avançado e a terceira opção sem dispositivo. Sandro, o posto fecha que horas? Certo. Eu vou ter de aparecer. Certo. Navegação. Aí aparece aqui Vulcan 7R Navigator e tá ticado aqui. Isso. Ok. Tá. Ah, vou para a próxima posição. Perfeito. Isso. Perfeito. Vento aparente. É o WS-310. É. Isso. Ponto real tá esta tela mostrando que tá criticada esta tela. É. Tá ticada. Ok. A velocidade do barco tá sem dispositivo. Ok, temperatura da água também sem dispositivo. Distância percorrida também sem dispositivo. Profundidade, ele mostra aqui Vulcan 7. Tem um aparelho independente aqui, um navio. Tá bom. Uhum. Certo. Tá bom. Sensor de ângulo de leme que eu não tenho. Pressão barométrica que eu não tenho. Temperatura do ar também não. Ângulo de inclinação também não. Ângulo de trim não. Aí veleiro também tá sem dispositivo. Navegação de tela sem dispositivo. Todo automático, sem dispositivo, profundidade atrás também não, log velocidade e terminou. E aí, Ed? Certo.
entendi, mas basicamente a gente não fez nada de diferente aqui, né? Só fez checar, mas não alterou nada a configuração básica do fabricante, né? Do... Ah, tá, identificou qual estava conectado e ele mesmo reconheceu, né? Tá bom, entendi. E aí, Ed, como é que tá você? Joia? É, 10, 5 quilos. Tá caminhando muito, Ed. Regime. Quer que eu vá onde? Desculpa. Tá ótimo, viu? Vai crescer bastante mesmo. Oi, perdi tudo. O povo tá engordando e você, light. Aham. Ah, entendi. Pega ali, ó. Entendi. Perfeito, entendi. Ok. Ok. Ed, você andou contando alguma história pra bacalhau de terror, sim, de assombração? Não. Ele tá medroso, rapaz. Não vai pro mar ter medo de baleia. Não. Não. Tá mesmo, Jorge? Que a gente viu as baleias, sabia? Que a gente foi lá em Garapuá. Tanto na ilha, tanto na volta. Tudo bem. Certo. Ok. Ok. Tá, tem aqui no item esta embarcação, tem curso sobre o fundo, rumo. Seria no caso COG, não, seria o seu COG, né? Certo. Cost of Ground, né? Certo. Certo, perfeito. Sim, claro. Uhum. Bacalhau, já proibi Ed ficar lhe contando histórias de lobo mau, da cuca, que ele tá ficando meio medroso. Ele tá assim, né, agora, né? E Ed? É a idade. Não deixe não, faço mais não. Bom dia, você quer seu? Não, pode deixar aí. Mas se eu quiser, eu posso deixar as duas esticadas, né? Tanto o rumo quanto... Tudo bem. Mata, ele não tem uma bolsa interna, algum tipo, não, né? Tá. Tudo bem. Tudo bem, perfeito. Ed, tchau, um abraço. É, estamos aqui, tchau, viu? Depois aí vem aqui outras embarcações. Aí vem curso sobre o fundo. Ah, depois tem comprimento, uma milha náutica tá aqui. Tá. Eu acho que na verdade a gente está procurando, Thiago, aqui sobreposição de direção de vela. Chico. Entendi. Então esse sobre posição de direção à vela ainda não é aquela, não são aquelas linhas ainda, né? Tá, entendi. Tudo bem. Aí, tem boia
embaixo de linha de extensão tem boia. É... boia. Boia. Certo. Aí tem barco taticado. Sempre mostrar as boias do barco taticado. Marco ticado. Correção do fluxo da maré ticado. Sobreposto não taticado. Aí abaixo tem comprimento, que está mostrando aqui 10 milhas náuticas. Aí tem alvos e limites. Certo. Aí tem ângulo do vento real, que está com manual. Ângulo real de contravento, está com 45 graus. Ângulo real do vento real de popa, aí tem 170. Velocidade de contravento em nós tem 7.2. Velocidade da popa, 10.4. Editar tabela de alvos. Deixa eu clicar, ele tem polar, atual, manual e tabela. Atual, tá, selecionei. Bota para salvar. Salva. Fecha aqui. Tá faltando o que aí no caso? As linhas de. É, a linha. As linhas de. A linha por enquanto não tá aparecendo. Gambada. Tá só o círculo, né? Do. Tá só aquele círculo que a gente marcou antes, né? Que eu perguntei, que não era isso ainda. Mas as linhas não apareceram, não. Aperta aqui nesse de vento aí, direção de vento pra ver se aparece. Essa é a direção do vento. Não dá não. É esse, nesse modelo, ele, só um minutinho, eu boto aqui na carta, ele aparece na proa do barco para a direita, né, tá verde, e na proa do barco para a esquerda fica uma vermelha. Mas não minha, assim. Certo. Ele transportou esse para a carta, né? Certo. Vai em qual, desculpa? Estava. Deixa eu me lembrar aqui, tem carta. A gente entrou em linha de extensão, sobreposição linhas em boia, né? Que a gente tinha entrado. Boia, aí, certo, aí tô em. Alvo, não foi? Ah, tá. Alvo, eu botei atual, foi. Aí tem a opção de polar, manual e tabela. Manual e embaixo é tabela. Foi. É. Ah, o que vem? Ah, tá. Ângulo real de contra. Ângulo de vento real, porque a gente estava mexendo. Aí depois do ângulo real de contravento. Ângulo. É, 45. É, ângulo de vento real de popa, velocidade de contravento, velocidade da popa e editar tabela de alvos. Na carta tá aquele, não tá mostrando, continua sem mostrar, né? A linha vermelha e outra. É, exato. Clique aí. Vou até confirmar que tava aqui agora. Vou ver se tava aqui. Clicando coisa. Alvos. Tá, já tava em tabela. Tava assim, não foi não. Quer tentar pular? Salvei.
Deixa eu voltar lá de novo pra ver aqui. Não apareceu. Mas, ó, Thiago, se pra... vamos lá, carta, boia, alvos... Sinal de GPS perdido. Alvo, manual, embaixo... tem polar, atual, manual e tabela. Ah, tá. Deixa eu voltar aqui. Antes de eu clicar em boia, antes de boia, tem linha inicial, configuração do Predict Wind, sincronizar carta 2D e 3D, pop-out de informar... Tá, não, deixa não, 2D e 3D não. Certo. Tem aqui pop-up de informação, linhas da grade, esse curso rodovia, não, esse é o quê? Tá, perfeito, waypoint, rotas e trajeto, tá. Já tô na carta, certo? Seleção de barco 3D. Área dos anéis. Linhas de extensão. Tô nela. Aí tem esta embarcação, né? Curso sobre o fundo que a gente discutiu. Rumo. Comprimento 1 milha náutica. E depois aquela. Só isso. E depois já foi aquela SCT do corpo. Tô na boia. Na boia a gente começa com o barco. Depois a gente sempre mostra as boias do barco. Marco. Correção do fluxo da maré. Sobreposto que não. Tá. Sobreposto que não tá marcado. Aí comprimento, 10 milhas náuticas, alvos, limites. Okay. O limite está ticado, limite ticado e período de limite 15 minutos. Só voltando para a tela anterior. Isso, que tá com, aparece limites, aí tá ticado e tem período de limite que eu posso selecionar, tá em 15 minutos. Alvos. Ok. Aí voltou para aquela tela do ângulo de vento real, né, que está com o manual por enquanto. Aí vem ângulo real de contravento, 45 graus, ângulo real do vento de popa, 170, velocidade de contravento, 7.2, velocidade da popa, 10.4, depois por último, editar tabela de alvos. Quando eu clico em editar, ele não vai não. Exato. Quer que eu teste mais uma vez o atual aqui pra ver se vai? Tá, salvei aqui. Vamos lá. Não. Já aumentando isso mais ou menos. Foi dentro de limite, já marco. Tirar o marco, é?
sempre mostrar as boias do mar. Também, certo. Salvo. Não, mesma coisa. Tabela, no caso, dentro de jogos, né? É de falar de tabela ou... Ah, tá. Tá bom. Troquei. Salvei. Também não. Engraçado que agora saiu, antes na verdade já tinha saído sobreposição de direção à vela, que foi isso que eu tinha esticado para aparecer eu tá esticado e não tá aparecendo lá agora. Isso tudo foi de cabeça, Thiago. Então quando você bater o olho lá no instrumento no barco, com certeza você vai lembrar, velho. Não, tranquilo. Se você quiser, Thiago, você achando, faz um videozinho, manda pra gente. Não, né, tranquilo. Certo. Já está vendo, né? Somente. Foi engraçado que agora, mesmo marcando com marco esticado, não tá aparecendo a rodazinha, né, do vento lá. É sobreposição, não tá. Lado direito, luminosinho em cima, certo. Aqui tem limpar cursor, novo, ir para. Tô na carta. Você quer o quê? A posição tá desligada. Ah, tá, ok. Tô lá. Tô aqui. Tá, aqui tá funcionando. Certo. Sandro. Você confirma se o posto fecha 6 ou 5, aí tem a parte C. Vou perguntar agora se o oficial não vai ajudar a cara. Tem, tá checado dentro do real aqui. Interação embaixo do ATP. Não. Tá mostrando o vento aqui? Não tá mostrando nem o vento. Ah, não, peraí, desculpa, Thiago, porque parece, na verdade parece que não. Não tá mostrando. Não tá mostrando a direção de vento. Não tá mostrando, mas a direção de vento não tá mostrando. Não tá mostrando a direção de vento, não. Ele tá marcando a velocidade, o AVR e a VA também. Não. Eu estou em direção de vento, da direção do vento, e não tá mostrando, não. Linha verde e vermelha, não. Não, ele está marcando só a velocidade do vento, né? É só a velocidade. Mas não está marcando a direção do vento aqui. Tá, o WR está marcando aqui. Ah, não, WR é o relativo, né? Como ele é? VVR
tô nem vendo BVR aqui. BVR não, só tem aqui o WR. BVR tá zerado. Não, WR sim. Tem um... Não, aqui tá, tem, não tá mostrando. Não, esse não tá mostrando aqui não. Não. AVR tem, AVR tá marcando. Tá. Certo. Usar COG como rumo, certo? Usa COG como velocidade do barco, certo? Marcado. Vou pensar. Velocidade, sim. Vai crescer mais velocidade 1. Certo. Bacana, coloquei. Certo. Agora, show de bola toda. Apareceu tudo agora. Então, tem realmente... a setinha de direção de maré, diga ele. A moto fica aqui um azul. Na direita, no alto ali. Aqui tem falando de... Não, tem editar, fonte de dados, seta da maré, vento real e vento aparente. E a seta da maré não tá aparecendo. O vento aparente não tá marcado. Não marca? Ah, marca. Marquei, vento aparente. Vendo que a seta de maré não tá. Sim, AIT tá aparecendo aqui. Tá, agora o pessoal tá falando que a seta da maré tá esticada, mas não tá mostrando. Certo, só aparece se tiver speedômetro. Ah, tá. Tá bom. Tudo bem. Ok. Tá, né? Pronto, tudo aparecendo aqui agora. Tá, a cara apareceu. Perfeito, já. Tudo aparecendo aqui. É onde ele se vai salvar. Agora, engraçado, só não voltou a aparecer foi a... Como é que a gente tava chamando? O... A sobreposição. E, isso, na carta, né? Aquela roda na carta. Deixa eu ver aqui essa carta. Não, é sobreposição de direção à vela, né? É, tá marcado, mas lá não tá aparecendo. Engraçado. Eu marquei. Não foi. Não. Entendi. Ou uma coisa ou outra você fala. Entendi. Não, perfeito. Não. Eu também acho. Não, já, aqui já. No saquinho. Se ele precisa salvar, como ele perdeu outra vez. Certo. Ok. Certo. Configuração, banco de dados, né? Certo. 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 Vai ter regata mesmo? Luciano? Certo. Vai devagar o bicho pra aí. Então vai ter peixe de terra, né? Bota. Perfeito.
Tudo bem. Pronto. Feito. Voltou para armazenamento. Certo. O cabo, o tá da manete da lancha ficou. Coloquei. É, amarrou uma corda atrás e... Eu não sei se foi... Não, mas ela eu não sei se tu acha que o cabo não quebrou. Deve ser alguma engrenagem ali dentro. Aham. Tarando pra olhar. E a gente vai economizar. A gente vai economizar toda essa conversa, né, Thiago? É um prazer, né? Mas o tempo todo. Entendi. Não, perfeito, tá aqui já. Ah, não, porque eu tenho da cara. Um novo. Certo. Não, isso não pode nem sonhar em... Certo. Entendi. Não, mas na... Ah, esse mesmo, né? Esse mesmo, ok. Tudo bem. Entendi. Tem um mapa, mas na verdade eu comprei e eu baixei, na verdade, direto, né? É, não, eu tô te informando, o meu baixei direto, eu não comprei a carta, né? Eu baixei direto pelo sistema do VG, entrei online e baixei. Entendeu? Isso, tá. É o nome da Dionix, né? Foi. É, aqui eu comprei as... Snap, então foi ela, então. Certo. Exato, deu certinho, ficou funcionando aqui. Não deixa nem eu mexer, entendeu? Mas agora eu já filmei toda a nossa conversa aqui, entendeu? Já estou registrado aqui. Então, se quando desconfigurar, eu falo, agora você deixou mexer, eu não vou restaurar. Porque o Thiago já falou que seu tempo já acabou com ele.